Seguindo com a comemoração dos 50 anos do curso de letras, ocorreu na cidade universitária um bate-papo com professores convidados. José Luiz Fiorin, da USP, e Valdir Nascimento Flores, da URGS, participaram de palestras sobre enunciação e gramática. A passagem do conhecimento da língua, que é internalizado por todos nós temos na nossa mente um conhecimento da língua. E depois nós temos realizações dessa língua em atos de fala. A enunciação é como eu passo do conhecimento da língua para os atos de fala. A palestra também tinha como objetivo auxiliar os professores de língua portuguesa no ensino da gramática. O encontro encerrou com a discussão sobre a importância do profissional de letras. O final da nossa discussão eu achei um final exemplar, porque no final nós discutimos a respeito do papel do profissional de letras. E é importante que se discuta isso num evento que comemora 50 anos de um curso de letras. Então, eu acho que o evento tem cumprido seu papel nessa medida, na medida em que tem formulado uma crítica à formação do profissional.